inscreve no canal. Hoje eu vou te mostrar que eu tenho um barco aqui. Meu nome é João Pedro. Peraí. Olha, tá suja. E ele anda sozinho dentro da água. Eu já coloquei a pia dele. Olha, tem motor. Olha, aqui que liga aqui pra andar. Olha, não apareceu já a bacia. Agora só liga aqui, olha, que ele anda na água. Calma, deixa eu arrumar. Prontinho. Agora, vocês estão vendo, olha. Aqui tá escondidinho. Olha, aqui tá escondidinho um gerador. Aqui é o bebê. E agora só ligar aqui, calma. Tira para a luva. Nossa, deu água, tinha essa água aqui. Morri, tô batendo. Olha ele fazendo. Tira a mão pro pessoal ver, para ver o pessoal ver a água saindo ali da trás do barco. Vai, licença. Deixa eu ver, aqui ó, deixa eu filmar aqui ó. Isso, olha galerinha, que lindo, ó. Nossa, que legal esse barco, hein, Pedro? Muito lindo, né? Será que o fio aqui é o quentinho, agora tá fria. Agora tá fria. Vai, gente. Solta. Ah, vai logo, sai daqui, Laura. Solta. Isso. Olha a saída aqui, ó, continua. Nem dá água. Vou drogar de novo. Calma aí, desligar. Agora vai estacionar. Agora o barco vai estacionar, olha. Tá bom, vai, chega.